toda a discussão de sustentabilidade, né, o mundo inteiro está no começo, né? Embora essa discussão seja antiga, né, alguns países avançaram um pouco mais do que outros, né, mas a gente vê os países desenvolvidos, eles têm, teoricamente, preocupações de ordem ambiental, eles já avançaram bastante nas questões sociais, mas tem um padrão de consumo que definitivamente não é o adequado, né? As empresas, também no mundo desenvolvido, elas estão, digamos, mais engajadas, né? E aí não, nem cabe discutir se elas estão engajadas porque elas acham o meio ambiente e a proteção social importantes e relevantes ou se elas estão preocupadas com a questão do mercado, né? O importante é que o mercado tenha orientado a ação das empresas, do setor privado. E no Brasil isso não tem sido diferente, né? Acho que o mercado internacional e o mercado brasileiro começam a orientar as ações do setor privado no Brasil. E a gente entende que esse é um vetor muito importante de modificação e de transformação. E obviamente tem no setor privado brasileiro muitos atores que de fato têm preocupações e uma consciência de ordem social e ambiental muito grandes, e tem outros que não têm, mas que estão se inserindo nisso porque o mercado exige, né? Então, do ponto de vista prático, né, é óbvio que a gente gostaria que todo mundo fizesse pelo coração, mas do ponto de vista prático, se o setor empresariado está se movendo na direção correta por uma demanda do mercado, né, que bom, né? Então, isso significa ganhos do ponto de vista social e do ponto de vista ambiental. Esse é um processo ainda incipiente porque o mercado brasileiro e o nível de conscientização da população brasileira também ainda não são suficientes. Então, isso é um ciclo, né, que eu penso que o setor privado tem o seu papel e também a sociedade brasileira tem o seu papel. Para a sociedade brasileira ter o seu papel, naturalmente, existe uma parte disso que é autoinduzida, mas tem um papel do Estado também, né, que é de educação, que é de conscientização. E nesse sentido, a gente pensa também que a Rio Mais 20 tem um papel importante ao trazer esses temas para o debate, ao trazer esses temas para a sociedade. O setor privado brasileiro está começando a entrar nessa discussão, né, muitas vezes por consciência própria e muitas vezes por uma demanda. E se essa demanda aumentar, aí é irreversível a inserção do empresário nisso. E a gente tem visto no processo da Rio Mais 20 um empresariado muito engajado nessa discussão, querendo entender, querendo onde é que eu me insiro nisso, qual é o meu papel. Então essa discussão tem começado a ser bastante intensa nesse processo. A gente tem percebido que tem tido uma discussão muito grande do setor financeiro, do setor agrícola, dos movimentos sociais, grupos que tradicionalmente também não acompanhavam essa discussão do desenvolvimento sustentável. Tudo funciona por cadeias. Ontem, quando eu conversava com o pessoal do Sebrae, eles diziam: nós estamos fazendo um trabalho com grandes empresas, tipo Braskem, tipo Petrobras, Vale, no sentido de que as cadeias que alimentam essas grandes empresas tenham que responder a padrões estabelecidos por eles. Então, é uma forma de você induzir o pequeno e o micro empresário, que normalmente não são tão afetados pelo mercado, nesse sentido da demanda, né? Mas que eles também possam responder a orientações, né, de mercado dado pela cadeia produtiva.